Então, as nossas apresentações, senhoras e senhores. No meu quarto, vermelho, ele que é representante da equipe Team Cage. Senhoras e senhores, o Império da Teoria Negador Skills. Faça barulho e recebam! Ele no quarto azul, ele que também representa a equipe Ex-Baiano. O dono também na categoria até 62 quilos. Faça barulho e recebam! Charlene! Outra batalha, é outra.
Dance, senhoras e senhores. E o vencedor por nocaute técnico, yeah!